fazendo atividades, pesquisas, professores que passam apressados para suas aulas, conversas e brincadeiras no recreio. Porém, todos em algum lugar, no fundo de suas mentes, sabem que a cada semana que passa, o fim do ano letivo se aproxima. E ele levará nossas recordações e saudades de um tempo muito bom que nunca mais irá voltar. Ao receber essas palavras, me sinto como se estivesse vivendo cada momento que passamos juntos. Trocando informações, tirando dúvidas, lembrando também nossos momentos de angústia e nervosismo. Quando eu não tinha apresentação no trabalho, todos os dias de prova, e quantos de nós não tinha sequer aberto o caderno para estudar a matéria, com razão das ocupações diárias de cada um. E não esquecendo os momentos difíceis de pandemia que cada vivemos juntos. Pela telinha do celular, ansioso por dias melhores, que reinventamos de novo. E aqui estamos firmes, fortes e guerreiros, pois tudo com muito esforço, dedicação e amor que plantamos. Vivenciando agora, estamos aqui colhendo esse fruto tão especial. Agradeço a todos os funcionários da Escola Municipal Tobias Nunes de Lira, desde ao pessoal da limpeza, primordial, para todos termos um local agradável. Toda a equipe, de modo geral, os professores que nos conduziu para chegar até aqui. Desejo ainda um feliz Natal e um próspero ano novo com muita saúde e reflexo de realizações. Muito obrigada. Bom dia a todos. É muito bom estar aqui, né, para participar dessa etapa de vocês, essa etapa final. De conclusão, a Escola Tobias Nunes. Particularmente como professora, eu não tive essa oportunidade de ter vocês como alunos. Hoje, em nome da escola, da equipe gestora, né, na pessoa de Bernadette, Israela, que também não está aqui, a secretária, Maria do Socorro, coordenadora do Fundamental 2, e Lucy Clay, coordenadora do Fundamental 1, assim como outros funcionários que estão aqui presentes. Eu parabenizo a todos vocês. Digo também que é apenas uma conquista das muitas que virão. Para quem iniciou na Escola Tobias Nunes, vocês já estão chegando no terceiro nível. Porque primeiro a gente se conclui a Educação Infantil, depois o Fundamental 1 e agora o Fundamental 2. Então é muita coisa, foram muitas coisas que vocês já têm passado, muitos desafios. E pode ter certeza que a partir de agora vai ter muito mais. Mas eu peço a Deus que ilumine e dê muita sabedoria a todos vocês.
história que a Bíblia marcou.